Os melhores DJs tocam aqui. DJs Party on the Web. Os melhores DJs tocam aqui. DJs Party on the Web. Seja bem-vindo à maratona DJs Party on the Web. DJ Júlio C. Follow me.
Into my life, wanna throw the sunshine into my life.
Os melhores DJs tocam aqui. DJs Mario the Web. DJ Júlio C. The best house, the best house music. Tinha uma pedra no meio do caminho.
Nunca me esquecerei que no meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra.
gente. Take you down, take you down. We'll be right back.
We'll be right back.
Get up!
photos and think of him. Look back at the time that you had with me. Remember the soul that you shared with me. Now I am here, I can feel you inside of me. E aí, galera? Estão na escuta aí? Hoje, como sempre, mais um site de House Music Underground. Passeando aí por Chicago sempre. Adoro Chicago, House Music, Los Angeles, um pouquinho de House São Francisco também. Quero agradecer a todo mundo que está no chat aí. Rick Vig, Cebola, Rodrigo Ralph, Rodrigo BH, que me falou aqui que tem uma certa semelhança com o Carl Cox. Quem me dera, Carl Cox aí é o mestre do house e do techno. Pra quem não conhece, dá uma pesquisada e vai entender também um pouco que eu toco também, que é uma praia mais underground. Assim, voltado pelo estilo que totalmente próprio meu mesmo. Isso é minha cara, o que eu toco é minha cara, eu misturo muitas coisas e sai mais ou menos isso. Will, a Mila, ao DJ Henry, DJ Malfilho, grande Malfilho, obrigado. Thank you, my friend, Malfilho. House Music Underground. Fernando, a Bia Pirrota, grande Bia, sobrenome difícil. Valeu, beijo pra você, Bia. DJ Carlinhos. Grande Carlinhos, DJ Bass, que mandou uma seleção de hip hop aí, muito legal. Clássico do hip hop aí, eu adoro. Old School Total, grande e velha escola, com DJ Bass. DJ Robert MK2, é o mestre aí, hein, Robert? Grandes mixagens também, legal pra caramba. Rodrigo, é o Rodrigo Angel. É o Rodrigo, grande Rodriguinho aí. Grande parceiro, valeu, Rodrigo. E mais dois verdinhos que não tem o nome. É facinho colocar o nome, é só clicar em cima do nick e mudar seu nome e dar ok. E pode até escolher uma imagem. Obrigado a todos aí por ficar aí na companhia aí, escutar as minhas verdadeiras loucuras. Eu tô fora daqui da câmera, né, que o microfone também tá de doce. Eu vou seguir os conselhos do Xelão e vou comprar um no Carrefour. Esse Xelão. O Xelão que mandou esse conselho pra mim a outra hora, que não tá aqui nem ter ido tomar um banho, jantar, né? Obrigado a todos. O próximo DJ, ele já pode me derrubar aí. Pode ficar à vontade. Falta um minuto de lambuja aí pra ele. 2 minutos de lambuja pra ele, ok? Muito obrigado, fui. E tenha um bom final de semana para todos. A part of you stays for eternity. As I drift in the sky and the stratosphere, my spirit holds you forever here.